pessoal do YouTube, tudo beleza? Aqui é o professor Daniel Severino e essa é mais uma videoaula de resposta a comentário. Pessoal, nessa série eu respondo então aos e-mails enviados por vocês, ok? E também aos comentários postados diretamente aos vídeos do YouTube. Bom, hoje eu preparei aqui três e-mails da mesma pessoa, então vamos começar lá, pessoal. Quem mandou para mim foi o Elevir Souza, ok? E ele está perguntando aqui... se eu posto vídeo de SketchUp e SolidWorks. Ele viu, eu não posto vídeo de SketchUp e muito menos SolidWorks, ok? Eu somente trabalho com a linha da Autodesk, que é o AutoCAD, o Inventor e o Revit. Bom, para te ajudar, eu vou te dar uma saída em relação ao SolidWorks, que é uma indicação minha, ok? O SketchUp eu vou ficar te devendo. Dentro do YouTube, acesse o canal do GW Drawing, ok? Ele posta três tipos de softwares aí que talvez... possa te ajudar. Então se inscreva no canal dele, porque você vai encontrar vídeos sobre SolidWorks, AutoCAD e CATIA, beleza? Então eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo para acessar o canal do GW Drawing, mas caso você queira digitar aí é www.youtube.com/GW Drawing, ok? Então essa é a primeira informação, a primeira dúvida. A segunda dúvida que eu recebi foi o seguinte: qual a diferença entre o Inventor Fusion e o Inventor Professional? Tanto os dois aí, 2003. Bom, é o seguinte, o Inventor Fusion, pessoal, todo mundo tá me mandando aí alguns comentários. Poxa, o meu não tem esses comandos, o meu tá escrito Fusion. Galera, essa versão é uma versão para você fazer correções e modificações em arquivos 3D de outros softwares. Por exemplo, o seu cliente tem o SolidWorks, e você não tem lá o SolidWorks para editar. Então com o Inventor Fusion você pode abrir esse arquivo 3D, que ele vai permanecer com todas as características de árvore de criação, tanto Solid quanto CATIA, qualquer software 3D. Bom, eu já postei um vídeo sobre essa dúvida, então para vocês pegarem melhores explicações, para não estender muito essa videoaula, eu estou deixando aqui o link na tela. Clique nesse vídeo que está rolando aí na apresentação e você vai ser direcionado para essa videoaula específica sobre Inventor Fusion, ok? Então, não confunda, o Inventor Professional é para você fazer projetos, modelamentos com todas as ferramentas possíveis. Já o Inventor Fusion é bem limitado, ele tem algumas ferramentas básicas. Você não consegue fazer todos os modelamentos, ok? Você abrindo ele, você vai perceber que não tem todas as ferramentas. Bom, última dúvida. Como faço para determinar a distância do offset no Inventor 2013? É o seguinte, eu estou postando uma série de videoaulas que é uma sequência lógica, ok? E na videoaula número 6 eu explico todas as ferramentas do modificar do esboço, para você criar ali escala, para você criar deslocamento, para você fazer um move, ok? Vários comandos de modificação dentro do esboço. Eu vou deixar o link na tela para você acessar, porém, não clica ainda para você assistir esse vídeo. Eu vou explicar aqui como que faz o offset em relação ao seu esboço. Bom, primeira coisa, eu vou ativar aqui então criar esboço 2D, ok? Vou selecionar um plano onde eu desejo desenhar e aqui eu vou fazer a geometria necessária. Eu posso colocar aqui quadrado, retângulo, linha, assim por diante, porque quem vai determinar o projeto é você. Eu vou colocar aqui no caso uma linha de 50 milímetros, ok? Já está na minha vista. Eu vou colocar uma outra linha. Vamos representar aqui uma cantoneira. E vamos ao comando offset. Eu estou utilizando a versão portuguesa, pessoal. Então, dentro da aba de esboço do grupo modificar, tem a ferramenta deslocamento. Ela é simples, pessoal. Basta você ativar o comando, ok? Dentro do seu cursor ali do mouse havia um mais. Basta você selecionar esse cursor e trazer uma distância de deslocamento. Clicando, ele vai travar na tela. E quando você traz uma dimensão ou uma cota, ele já traz aqui a configuração das duas linhas como um offset total. Então, se eu colocar 5 milímetros, ele ajusta as duas. Se eu colocar 9 milímetros, ele ajustou as duas linhas. Ok? Então, espero que eu tenha resolvido aí. Essa é a maneira para se executar o comando offset, beleza? Pessoal, recados aí de hoje. Se você está assistindo os meus vídeos pela primeira vez, se inscreva no canal. Se você gostou desse vídeo, clique no botão gostei. Assim você vai me ajudar a divulgar esse material.
Você também pode compartilhar esse vídeo pelo seu Facebook, ou pelo Google Plus, ok? Ou pelo Twitter. E não se esqueça de adicionar esse vídeo aos seus favoritos, porque toda vez que você precisar encontrar, vai ser de uma forma bem mais rápida, de uma forma organizada no seu canal do YouTube, ok? Também deixe o seu comentário com a sua dúvida, sugestão ou com a sua crítica. Assim eu vou melhorando cada vez mais e mais e a gente vai se comunicando. Pessoal, eu vou encerrando a transmissão por hoje. Eu quero deixar o meu muito obrigado, um forte abraço a todos e é isso aí. Fui!